Eita glória! Bom dia, povo de Deus! Hoje é quinta-feira, dia 13. 13 de abril. Bom dia, meu amor. Bom dia, meu pastor. Bom dia. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, ovelhinhas amadas do nosso Senhor Jesus Cristo. Um dia bem especial, né? Devemos agradecer a Deus pela permissão de mais um dia de vida. Estarmos aqui para engrandecer, glorificar e exaltar o nome do Senhor Jesus. Um dia assim, bem especial. Bom dia. Bom dia. Nós queremos falar da nossa alegria após a chegada dessa viagem que fizemos à Foz do Iguaçu e também ao estado de São Paulo, onde tivemos a alegria de estarmos reunidos com os irmãos ali. Uma grande festa para Deus. É sim, conhecer pessoas pessoalmente. É, um encontro de casais muito abençoado, né, amor? É sim. E nós deixamos aqui o nosso abraço a esses casais abençoados que estiveram reunidos com a gente no momento de tanta união, de tanto amor, de tanto carinho, no hotel Interlúdio, na cidade de Foz do Iguaçu. E nós vivemos esses momentos com muita alegria, como cumprimento das promessas de Deus em nossas vidas, né? E nós encontramos lá pessoas amadas, várias pessoas que foram conosco para Israel, como a irmã Nitinha aí, ó. A irmã Nitinha esteve com a gente em Israel, né? E tivemos o prazer de conhecer pessoas que são pão da vida à distância, como o casal Neto e Jeane, que foram também participar do encontro de casais, ficaram 2 dias conosco. Eles moram em Pato Branco, no estado do Paraná. Eu até tinha dúvida, amor, eu achava que Pato Branco era Rio Grande do Sul e é Paraná. E eles ficaram lá conosco, né? Foi um momento de muita alegria. E depois nós fomos para o estado de São Paulo, onde vimos o cumprimento de uma promessa de Deus, que foi o nascimento da princesinha da irmã Dayana, que o pastor Chico orou pela gravidez dela e ainda profetizou que seria uma menina. Era o sonho dela ter uma menina, ela e José Nilson. E esse casal maravilhoso, nós estivemos na casa deles, né, em São Paulo, a casa da irmã Lídia, Montemi, né? E vimos o cumprimento, amor, da promessa de Deus, né? Como isso é importante, irmãos, a gente viver a alegria daquilo que Deus tem feito. E outra grande alegria do pastor Chico Chagas foi encontrar minha filha Carol. E mais uma vez, meu filho Jones, e conhecer meus netinhos, o Serginho e a Clarinha, que eu não conhecia pessoalmente, conhecia só por fotografia, e meu genro, Renato Canteiro, que vieram de Santa Bárbara do Oeste para estar conosco na igreja em São Paulo, capital. A Vivi, minha nora, está grávida, esperando menino, até brinquei com ela, vai ser meu 15º neto, né, amor? Uma bênção, o Johnny, a Carol, a Clarinha, né? O Serginho, o Renato Canteiro. A nossa alegria e satisfação em estar nestes dias que passamos em Foz do Iguaçu e em São Paulo, reunidos com a Igreja de São Paulo, momentos, meu Deus do céu, tremendos. Pastor Acida, Lidiano, Pastor Henrique. É, foi tremendo, foi tremendo, conosco. Foi algo sobrenatural que Deus fez, né? Algo tremendo assim que... um agir de Deus muito grande ali em São Paulo capital, né? Nós estivemos reunidos com vários irmãos, né? Com o pastor Henrique, com a pastora Cida. Deus nos deu a oportunidade de vivermos a alegria de ver 13 pessoas aceitando Jesus lá em São Paulo. Uma alegria muito grande, homens e mulheres, irmãos e irmãs aceitando Jesus Cristo na igreja de São Paulo. A igreja de São Paulo está uma bênção, está uma maravilha. No domingo deu tanta gente que muitas pessoas não puderam nem sequer entrar na igreja. Algumas pessoas, peço perdão, porque algumas pessoas não ficaram, vieram na segunda-feira porque não puderam ficar, né, permanentemente lá, né? E eu e minha nega, nós queremos agradecer a Deus o carinho de vocês que receberam nós em São Paulo com tanto carinho, com tanto amor. Muito obrigado. Deus abençoe vocês poderosamente, abençoe nossos pastores, abençoe os obreiros, né? Todos os irmãos que serviram ali, que estiveram conosco, irmão Renato, irmão Júnior com suas esposas, irmão Gilvan, né? Irmã Rose,
tantos irmãos, me desculpe estar falando nomes, porque a gente não pode nem falar, porque são tantos irmãos, e aí nós queremos dizer que o nosso abraço se estende a todos os obreiros da Igreja de São Paulo Capital. Toda a família Pão da Vida de São Paulo. É, amor, é. E os que estiveram lá também, que são Pão da Vida à Distância, que estiveram conosco também, né? Exatamente. E nós vamos falar hoje, na oração da manhã, sobre a bondade de Deus. A bondade de Deus diz que Ele é bom, é cheio de bondade e gosta de realizar os nossos sonhos. Deus, como Pai, Ele gosta de realizar os nossos sonhos. E veja o que o salmista Davi diz no Salmo 23, no versículo 6. Sei que a bondade e a fidelidade me acompanharão todos os dias da minha vida e voltarei à casa do Senhor enquanto eu viver. Você vê que o salmista está dizendo em todos os dias da minha vida, né? Isso é a bondade de Deus que vai nos acompanhar em todos os lugares por onde andarmos. Aleluia, né? E Deus, Ele vai falar que a bondade dEle vem também através da expressão dos frutos do Espírito Santo. Aleluia. Gálatas 5, 22 e 23. Mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, a bondade, a fidelidade, mansidão e domínio próprio. Contra essas coisas não há lei. Aleluia. Bondade de Deus nos encher das qualidades do Espírito Santo para fazermos o bem a quem quer que seja que cruze os caminhos das nossas vidas. Aleluia. Olha o salmista no Salmo 31, no versículo 19, que ele diz: como é grande a tua bondade que reservaste para aqueles que te temem e que à vista dos homens concede àqueles que se refugiam em ti. Nós crentes vivemos para Deus e nós temos que contemplar a bondade de Deus para nossas vidas. Quando Deus nos tirou dos pecados e nos trouxe para a sua maravilhosa luz, Ele estava expressando a sua bondade. Aleluia. Porque esse processo de redenção, de reconciliação, só pode ser feito através do sacrifício de Jesus. E a bondade de Deus é expressa exatamente no sacrifício do seu Filho. Aleluia. Veja o que está escrito em Êxodo 33, 19. E Deus respondeu: diante de vocês farei passar toda a minha bondade, diante de vocês proclamarei o meu nome, o Senhor. Aleluia. Terei misericórdia de quem eu quiser ter misericórdia, e terei compaixão de quem eu quiser ter compaixão. Aleluia. Aqui Deus mostrava para Moisés a bondade dele. Moisés, como grande líder, queria ver, desejava ver o rosto de Deus. E Deus o esconde na fenda da rocha. Aleluia. Deuteronômio 7, 9. Saibam, portanto, que o Senhor, seu Deus, é Deus. Ele é o Deus fiel, que mantém a aliança e a bondade por mil gerações daqueles que o amam e obedecem aos seus mandamentos. Você veja que Ele está dizendo que a bondade dEle é por mil gerações. Aleluia. Não acaba, é infindável. E a bondade de Deus é algo tremendo para nós, porque através da bondade de Deus nós encontramos a bondade nos homens. Aqueles que são cheios do Espírito Santo, Ele vai trazer exatamente essa bondade de Deus expressa em suas vidas. Glórias a Deus. Salmo 145, versículo 13. O teu reino é reino eterno, e o teu domínio permanece de geração em geração. O Senhor é fiel em todas as suas promessas e é bondoso em tudo o que faz. Ele é bondoso em tudo o que faz. Aleluia. Mas quanto tempo dura a bondade de Deus? A palavra diz que é de geração em geração. Aleluia. Que a misericórdia dEle dura para sempre. Verdade. Então a bondade de Deus, ela não tem prazo de validade, né? A bondade de Deus é quando você não merece e Ele dá a salvação. É verdade. E é quando você merece o castigo e Ele não lhe dá, é a misericórdia dEle. É? Graça, recebemos o que não merecemos. Misericórdia, não recebemos o que merecemos. Aleluia. Glória a Deus por isso. Verdade. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. As pessoas que compreendem a bondade de Deus, elas vivem mais felizes. Olha Isaías 63:7. Falarei da bondade do Senhor, dos seus gloriosos feitos. Por tudo que o Senhor fez por nós, sim, e quanto bem Ele fez à nação de Israel.
conforme a sua compaixão e a grandeza da sua bondade. Glórias a Deus. Aleluia. Podemos refletir hoje que a bondade de Deus, ela é expressa em nossas vidas pelo amor de Jesus Cristo, que nos ensina a amar a todas as pessoas de uma maneira tremenda e poderosa. Aleluia. Eu posso ser propagador dessa bondade de Deus? Sim, claro. A partir do momento que você entende que Deus está te usando para um propósito e que nesse propósito de Deus está exatamente a vontade dele, que você tenha um coração manso, meigo, perdoador, você está fazendo exatamente aquilo que Deus quer que você Aleluia. Faça. Quando eu digo para Deus: Deus, eu quero que o Senhor tire de mim tudo aquilo que não te agrada, eu quero que o Senhor realize em mim o teu querer, a tua vontade, Deus. Eu quero fazer a tua vontade. Quando nós falamos isso para Deus, nós estamos dizendo para Ele que estamos aceitando a mudança, a transformação que Ele tem para fazer em nossas vidas. E aí, Deus, com a sua bondade, vai nos lapidar e nos aperfeiçoar cada dia, nos fazendo exatamente como Ele quer. Eu tenho certeza que você, meu amado irmão, minha amada irmã, que nos escuta agora, que você tem um desejo de ser lapidado, trabalhado por Deus e ver Deus mudar a sua vida. Então nós vamos orar agora e nesta oração nós vamos exatamente falar com Deus. Dizer o que para Deus? Vamos dizer para Ele o quanto nós desejamos Aleluia. As transformações que o Espírito Santo pode realizar em nossas vidas. Então, Igreja do Senhor, ore conosco. Santo Deus, eterno Pai. Sim, meu Deus. A tua palavra diz que a tua bondade, Deus, a tua misericórdia, ela dura para sempre. E nós sabemos, Deus, que nós, seus filhos e filhas, só podemos ser felizes se tivermos a tua bondade dentro de nós. Verdade. Não há felicidade em nós sem a tua direção. Não, não há. Não há nenhuma maneira de buscarmos a felicidade. Sim, meu Deus. Sem que o Senhor esteja por perto. Aleluia. Por isso, Pai querido, Deus amado, nós pedimos a Tua mão estendida, Teu olhar misericordioso sobre nossas vidas. Oh Deus, abençoa cada um de nós com a Tua misericórdia, com entendimento, com discernimento, abrindo os nossos corações para mostrar como precisamos mudar. O Senhor disse: aquele que se não fizer inocente como uma criança não herdará o reino dos céus. Ô Paizinho, trabalhe em nossos corações, nos faz como criança. Trabalha no nosso ser. Sim. Tira do nosso coração toda angústia, toda dor, Sim. todo sofrimento. Senhor, eu sei que muitas pessoas escutam essa oração de manhã e muitas vezes estão angustiadas com mais um dia que está começando. São filhos e filhas que precisam do Teu amor, do Teu carinho, que precisam, Pai, dos Teus cuidados. Por isso que nós estamos aqui pedindo, Senhor, tem compaixão, Sim, Pai. Tem misericórdia Faz assim. De cada um dos irmãos e irmãs. Opera em nós as Tuas maravilhas. Realiza em nós o Teu querer. Arranca toda a tristeza da alma, do coração. Abre as portas para Teus filhos e filhas. Ó Deus, Tu és Pai Santo, Pai querido, Pai amado. E nós pedimos em nome de Jesus Cristo que o Senhor possa, Deus, fazer morada em nossos corações e implantar em nós o amor que vem através do Teu Santo Espírito. A consciência de quem nós somos diante do Senhor. Precisamos, Pai. Por isso, abençoa cada família que nos acompanha. Abençoa, Deus, nossos dizimistas, nossos ofertantes, Teus filhos e filhas, que com amor no coração fazem a Tua obra junto conosco. Abençoa-nos, nos guardando, nos livrando de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade. Abençoa, Senhor, os que têm votos e propósito, todos que amam esta obra. É o que eu Te peço e já agradeço. No santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, Paizinho. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Vamos fazer o nosso coraçãozinho? Cheio. Nosso coraçãozinho apaixonado por você. Apaixonado por Jesus. Beijo. Inscreva-se aqui no canal. Dê o seu like e compartilhe com todas as pessoas. Isso aí está aí para a obra do Senhor Jesus.
levando o Senhor noutros lares, assim como você foi alcançado. Um grande abraço. Daqui a pouco a gente se encontra no culto do lar. Deus abençoe sua vida poderosamente. Fique na paz. Fique na paz. Obrigado. Espírito Santo.